Ventura, otra zi ca în ca. 10 catare și atea în ca în ca. Tiu, cu mirele casă, sensăl. Ventura, că mă schesi pe pasaporte. Ne-a găsit-o să lii, nu că nu cată să vii. Nu pensi să migrare la Franța, veniți. Că sunt la rătărărișul în casă. Nu e că costă de mii. Nu e forță de armare. Nu stai un după vida cu morții. Mingă ție mereu morții. Mori nada că pori faltăm. Bută lembră nos companheiro, delgado, datilógrafo, e tinha un bon familia, un bon casa na Jambugel. Naquel noti, caba janta, meti meninos na cama, e deixa mujer dormir. E queima a casa, nunca mais abre-se boca. Bem-vindo, meu sobrinho, bem-vindo. Eu sofri com ataque epilético. Estava no desconfrase e levo com um barote e desci de terceiro andar para baixo. Ele com seu colega Daniel. Daniel fica a esticar dentro do caixa elevador. Lento. Para ir onde filho mês de calceteiro, não tinha que vendia droga. Patrão gostava de tio dele. Carroxo nunca tive. Um dia num rua revolta para a polícia. Eles levaram a gemada para a esquadra. Gosta até levar a injeção para nervo todo o santo dia. Para sempre. O que esse soldado está fazendo? Nada. A vida te continua a complicar. No Tabata continua a atacar de terceiro andar. Nuestra bata continúa a cortar una máquina de fábrica. Nuestra continúa con dolor de cabeza, con dolor de pulmón. Nuestra fica quemado, mareado. Para morir mancha de humedad y para ir no escaso. Y así que nuestra continúa a morir. Y aquel que nos danza. Se nunca te matam primeiro com o coronho. Como é que se chama? Ventura, José Tavares Borges.
Sabe quem eu trouxe pra aqui? Foi a minha filha, o Picom. Vem livre à vontade. Isso já lhe aconteceu mais vezes. Vai acontecer mais uma vez, sim, senhor. Sabe explicar o que aconteceu? Minha mãe cheirou comida e para ir à nossa casa. Onde é que o senhor reside habitualmente? A minha baraca de fonteia. Dorme bem? E costuma acordar de noite? Foi um passo preto grande. Pus-o no meu telhado. Onde é que nasceu? Chão de Monte, a Gaspão de Cabo Verde. Que idade tem? Estou com 19 anos e 3 meses. Como é que se perdeu? Onde? Montainhas. Qual é o seu trabalho habitual? Servente, estou a reformar. O senhor é casado? Tem filhos? Sabe quem eu sou? Sabe onde nós estamos? Conheço-me por raro hospital. Miguel Bombar, Júlio Mato, Santa Maria, Amador. Em que estação do ano é que estamos? Estamos na primavera. Que dia é hoje? É dia 11 de março de 1965. Quem é o Presidente da República? Parece que não é António Spirlo, o quê? O senhor andou na escola? Sabe ler e escrever? Estou a ver um homem a chorar. Toma algum medicamento? Tremia muito, o patrão tirou-me no andaime. Na sua família, alguém com doenças de nervos? Tem conhecimento de ter alguma doença? Eu sei qual é a minha doença.
Yüceli fiyalanış. Ben doğru düşündüm anca. Bu benim pasasamento. Disorientado, tão perdido, que a coisa de ninguém, que a coisa de mim própria.
doutora Bia para passaporte. Não estava a ser o próprio engajante nada. Para a praia, compra bilhete de avião de TAPS. Na noite de viagem, gastava na mim. Polícia levou na escada de avião. Chorando de avião. Pegou um carumbo para um lado. Onde indo de avião. Tinha febre, o tremor, febre de lume. E põe na cadeira e dando os grandes comprimidos. Eu a põe no lugar e tram roupa e fica só na combinação. Senhora Dona Filomena, que estava na minha lado, ele levou um quarto casa banho. Xixi, cacei. Ninguém vai lugar. Enchendo xixi e torna a levar. Xixi, saí que catapara. E pire do rote, ajudando de avião. Chega na Portugal cheio de febre. Todo molhado. Cheio de frio. Era dia 30 de junho de 2013. Funeral de meu marido. Era 3 dias antes. Vitalina, o marido está ali no hospital. Eu tinha doença acima de mim. Doença nervo. Eu estava magrinho, mas está vivo. Mentora, você está no caminho de proteção. Você que eu vou assim naquele cole todo dia. Eu me tapei com a parede. E doença. Cabo treme. E o comprimido que não toma todo dia. O cabo de desanima. Eu tenho que pensar na consormeira. Eu não tenho dinheiro que chega para sair dele. Homem que a porta da sua tomada. Vitalina, se ele vê de cima de mim, está vivo. Cartório de Santa Catarina. O casamento é verbado com o número 1. Por sobreviver por morte de marido. Não compro assim. Compro roupa de baixo. Olha.
um com o próximo. Aliança, existe aliança. Flor de mão. Passará para a minha casa e chorar muito. Passa, senhor. Casa está tudo arrombado. Pedra que tem nenhum. Minha galinha, minha porco. Minha cabra. Aperte. Meu burro fogo serra. Me acabar o dinheiro. Venha tocar ali com ele. Está melhor um bocado.
Agência Paz e Saudade da Maia Limitada tenciona realizar o funeral do excelentíssimo senhor Joaquim de Brito Varela na próxima quinta-feira, 27 de junho, para o cemitério da Amadora, pelas 15 horas. Certidão e óbito 171. Nome: Joaquim de Brito Varela. Sexo: masculino. Idade: 56 anos. Estado: casado com Vitalina Tavares Varela. Natural de Santa Catarina, Cabo Verde. Última residência: Rua Santa Filomena, número 20A, Cova da Moura, Buraca Amadora. Hora e data do falecimento: 9:00. Do dia 23 de junho de 2013. Causa da morte: sepultado no cemitério de Amadora, 14 de agosto de 2013. Causa da morte: de Maria Mendes Tavares, de 17 anos.
às 10h30 do dia 14 de mês de dezembro do ano de 1982, nesta cartório do Sotavento, estiveram o noivo Joaquim de Brito Varela, de 25 anos de idade, de profissão trabalhador, residente em Lisboa, Portugal, e a noiva Vitalina Tavares Varela, de 22 anos de idade, de profissão doméstica, residente na Figueira dos Naus, declararam que, de a sua livre vontade, desejavam celebrar o seu casamento civil. Em nome da lei e da República de Cabo Verde, declarei Joaquim e Vitalina unidas pelo casamento. Está melhor, meu caro. Gosto de ir médico aqui. Tá tudo passou. Tudo rascou. E o mocindade me atreve. Vai de casar e fundo comendo da habitação. Um paramento na palhavão. Um lixo no restaurador. Um subjardim de estrela com o pé. Aquele dia estava quente. Compra 5 litros de vinho e bebe me pegar um. Estava tudo moco. Jota Pimenta, já conheço. Poçaventura, vida de nosso cabo-verdiano, é sempre.
É verdade. Branco lá nunca jogou de na costa na nossa terra. Sabe que eu vi ter vindo? É, pois está vivo. Porque morre, pois só está no fogo. Sangue toma na chão. Mas ninguém cuja com a vaga. Por desgraça, eu vi. E este meu. Fica amore. Eu me cortava o direito. Não vende 3 pontos. Porque morre descalço. 48 grampos. Var. Tem que descrever o meu. Quer saber de mim? Vou deixar na reforma.
Mas quem te sustenta, minha mulher? Vitalina! Ô, Vitalina! Thank you.
Está lá. Doutora Singela. Aqui é José Tavares Borges. Senhora está boa? Queria falar com o mestre Ernesto. Está lá. A direção. Che, é bem-vindo. Minha filha é bem-vindo. Eu tenho alta do hospital. Está melhor. Minha tia. A mim são desarilico e essa lágrima mão. Te espera muito tempo. Mas te espera 20 anos. E Coreia? Coreia está direito. Arlindo. Arlindo está bom com sua mulher, com seus filhos. Ele diz gaia. Meu irmão pesquisa. Meu irmão pesquisa está lá na boba. Te espera esse salário também. Germano. Germano é um desgraçado que mora todo picado na máquina que fica. Tripa fica ali fora, que fica só se casaco, chapéu, guardar na, lá na guarda-fato. Despedindo. A minha escada despedindo. A mim e ataque pilex que dão, ambulância vem buscando, levam-me para o hospital, tive 3 meses em estado coma, quanto que não sei para mim recebe, não gacha ninguém, gacha a fábrica, tudo destruído. Engenheiro foge com cofre, com máquinas. Deixa a empresa na falência. Da pupa acima cavalo, também acima limária. Senhor doutor, que sabe que você é que tem. Tinha fome em capô de cume.
Ntene sele ngapoli vivi. Ntene so nunca poli dormi. Ti asarari chara San Francisco. Ti asarari chara bela kusa. Ti asarari camarada be prof. Now, tio. A mi siki sabela. Now, now. Siki umubi stakadel. Pepi Lopi. Chada Pepi Lopi, tio. A mi saber camarada Pepi Lopi, menino. Sim. Camarada Pepi Lopi. Chada Pepi Lopi. Ta popa acima cavalo, tambera acima limaria. Senhor doutor, que sabe que você é que diam. A minha intenção da Richara São Francisco. Quem tem fome em capoli come, tem sede em capoli vive, quem tem sono em capoli dorme. Mestre Ernesto. Pode sentar. Não vai ficar de pé. Eu ficava sempre de pé no escritório. Vou sentar, tá bem? O senhor diz que vai cortar o meu salário 4,500 para 3,300. O senhor diz que eu não tenho idade. O senhor diz que eu tenho 17 anos. Eu já tenho 19 anos e 3 meses. Mestre Ernesto, queria comprar tijolo para fazer a minha casa. 800 tijolos. Pode pagar um conto por mês, 8 meses, 8 contos. Quer cimento, 8 sacos de cimento. Obrigado, até para o mês que vem.
Sei que tá fazendo pecado. Eu busco pensar minha viúva. Aqui não está só, irmão. Foi mais sombra, pai.
Dá sombra, moço. Tem calma, pá. Pra sombra. Pra sombra. Tem calma, pá. Tá sombra, pá. Pra sombra. Tá sombra, pá. Ai, mãe. Tá sombra aqui, pá. Tem calma, pá. Não chora. Ai, minha querida. Não chora, moço. Ai, não chora, moço. Tem calma, pá. Pra sombra. Tá sombra. Você tá com o povo, Ventura? Vive, minha filha. Você tá com nós, Ventura? Vive, minha filha. Você tá com o povo, Ventura? O povo não vai ser vencido. Há mais de 30 anos que não estou a ver. 37 anos, parece. Não ouvi falar de um estado íntimo. Você está com médicos melhor. Médico melhor? É, médicos melhores. Já chega agora. Primeiro curso era meu agulha toda noite. Estou cagar preto. Você lembra o dia que eu entrei na enfermaria? Bom dia, Sr. Ventura. Bom dia, Sr. Enfermeiro. Quem que está fazia boa barba que estará boa banho? Nem queria que você limpava. Nem um obrigado, boca flano. Está tudo xuxo, tudo mexado. E que se grito que terá de noite no corredor. Mamare monstro! Mamare monstro! Mamare monstro! Mamare monstro! Larga a minha mão, pá, que é isso? Menina sai mal de quem te recebeu. Canto esflamou também, rachando tripa. Igual se você não nos acompanha, está bem. Luta ainda mal começa. Eu não tenho saúde suficiente. Nunca pode carregar uma saco de cimento. Aonde que está a tua aventura? Meu corpo. Tem coisas de corpo que nunca pude jurar. Sabe essa aventura? Nosso justo Nazareno, filho da Virgem Maria, abrufalhete da vida. Calma nessa criatura, não é sua? Pinheiro das velhas, bancroto. É bom, moço, a boca das velhas, chuchu. Santo Antônio dos Cavaleiros, alma de Abrão, Lucifer. Satanás. Que ele é que a brincadeira de aventura, que ele é revolução. O pensamento que está farto está lhe fichado com boa 38 anos. Não gostava de estar mal na vindima. Não gostava de estar tão jurado assim ao padre da missa. Mas nunca foi feito para isso. Eu te lembro, Ventura. Não sei de quartel de Santarém, a passo de Caracol. Não deixa a caserna deserta. Não marcha tudo noite e hoje fichado. Canto não abre. Que tinha manada para fazer, não corre para frente. Acaba corrigindo-me. Boca hoje o povo na rua, tudo contente. A missa presa ali. Lisboa está cercado. Boca hoje comunicado. O Tamatão. Já vou morrer mil mortos, Ventura. Mas um morto canalha. A mim construiu um bombir. Uma boa família. O que ele pensou de miséria, o capô de uma aquela coisa de vida. Construí aqui o prédio. Banco. Escola. Para quê? Vou quebrar o corpo, estraga a cabeça. Nunca sabe nada da minha vida. Rua Andrade Curvo. Estaleiro de obra de companhia de telefone. O patrão bem para trabalho para morrer golpe. Você lembra, Ventura? Não toma exposição contra o fascismo. Você estava ali arriba na bondade e me li debaixo de um buscado na esquina. Minha até trazia aquele capote de aço, boco capacete amarelo de servente.
Na mira de nós era mas estava aquele piri com caça na chão. Com cueca branca, tudo mexado de medo. De repente passou uma durinha tabua no levanta útil. E postava ali a riba e cantava um morna. Eu cantava sozinho, não. Eu cantava no sul. Pedreiro, servente, ladrilhador. Que era primavera, não. Que era durinha. Parece de noite. Passo preso também. Subi na minha baraca. Com asa preto fino. Mamãe de monstro! Mamãe de monstro! Ai, mamãe de monstro! Ai! Mamãe de monstro! Ai! Ai! Ai, minha mãe! Ui. Ai, minha mãe! Gritava, cara, pide ventura. Era boa de cueca, tudo mostrado perdido naquela rua. Abre essa porta em nome de General Espírito, Cololo. Ventura ingrato. Boca só te lembra, preto com preto, terá com banha com faca. Mas trabalhava na Jardim Estrela. Foi bom que dava sangue em meu rosto. Quem que dá o meu canto, o saco a morto? Foi bom que sucumbi na Vale Matador. Quem que apanhou o lixão que levou para o hospital militar? Foi bom que usei 90 pontos na linha na cabeça. Foste o monstro. Lembra-te que é filho, povo. És tu, moço. E vou que mate teu pira andar e corpo. Tirar o fogo num preto não sabe, general. Levanta, Ventura. Luta ainda mal começa. Estou a morrer. Põe na relax, Ventura. Amiga, está a morrer. Amiga, com chão, pá. O que com chão? Com chão, boa noite. Com chão, teixas de bocaça. Com chão, de graus de boa porta. De cos'è che temere, Ventura? Ti
Estou com medo para encontrar o trabalho. Apoio ainda nem boca fosa e bubaraca. Apoio luta, mas. Apoio trabalho, mas. E ainda nem boca manda a dormir a bem de cor verde. Com o pé vestido novo, eu convio esse sapato. Concha do Mira. Comprei a aliança de ouro, mas relógio para 7 contos. É bom, Ventura, 7 contos. É verdade. Passei uma vida desgraçada de trabalhar vindo para criar filho. Agora estou reformado. Cala a boca, Ventura. Só tudo criado, agora é o que vai ajudar o pai. Estou reformado. Moço, cala a boca. Avô e Vitor, Natalina, Sandra, Adelaide, Jasnach. Estou reformado. Não está reformado. Onde custa na mão de Ventura? Eu sou nome na caserna André de Corvo. Onde custa na mão de Ventura? Está na obra, trabalho na companhia de telefone. E era a Miriam que vem dizer que não trabalha, que era o Sanaro. A onde custa na mão de Ventura? A minha tarasca. Eu olhei ali com a gente de estrela. Sotó, Tijão, Lina, Nenê e Zezé. Tio Calveriano e tio Puta. Nato coteiro, sem branco da tempo. Raiz de caro, eu viago cacha. Água só fundo do homem catralho. Água só fundo do homem catralho. Mulher, semana se filme que acende. Se filha. Se filha só uma estrada trabalha. Marido e aluno que vai para Lisboa. Contrataram.
E vá para Lisboa e vem de terra. Ali já trabalha na chuva e no vento. Na cofre, na nave, na jota pimenta. Mandobra para mais que trabalha barato. Mandobra barato sem luz. Mas um dia de treva da terra, consciência de mim. É mim que trabalha com o cimbrão na cutelo. E com a cantiga que te vencemos. Ventura. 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 Sumira. Luta, Ventura. Fica comigo, Ventura. E se me enfiar que matam? Fica. Fica. Roubou nossa aliança. Roubou nossa vida. Diz que não sou casado consigo. Diz que eu tenho filho. E que não vai viver a nossa vida. Ventura, não estou vivo, está cá, não está mal, que está sentindo, você está feliz. Não está abraçado na sono, nunca está sentindo, você está descansado. Se você gosta, você que está certo de mim. Não está sentindo, a barriga está indo, enquanto o diabo está comendo nada. Arroz, porque gosta. Frango, só de vez em quando. Porque gostava tanto de costeleta. Ainda fica muito com a sorreta na baraca da mãe, sozinho. Antes de dormir aqui, eu ia ver. O boss, mina fundo de desemprego, nem a renda de casa nunca te consegue pagar. Vi, tu gosta de ter esse filho que cria, que te pode ajudar. E a de lá, ele tem aquela operação, a catarata. Ali está fechada a história de vida, jovem. E de vida que tem. E de tudo coisa que passa no mundo de ali para frente. Fica na minha beira, o tempo está passando depressa. Também um dia que não te aceita tudo que é sofrimento. Cada tem mais medo, nem cada tem mais mistério. Boca tem destino no horizonte, Ventura. Boca tem e boca é. Não te deixa que o mundo lhe junte está esquecido de nós. Está esquecido de nosso rosto. O voz que te canta mais. Que história linda que acaba, Ventura. No sofrimento da ser alegria para aqueles homens de futuro. Estava a falar coisa bonita de nós. Já que falta muito pensar, mais que não te vive, mais que não te sofre. Não te bem sabe de tudo. Tudo. Não está letário junto com o morto e vigiar no silêncio. Hoje a morte ainda treme. Era aquele que em que ia falava, moço.
Ventura, sentinela. Toma atenção. É. Vamos ter que tomar atenção, mestre. Tinha um catechinho de braço. A mim meio que era alto. Bye.
Thank you.